Candidato independente Constancio Pinto Terus, honumerus sorteio sanuluresin ida, declara publicamente ia candidatura periodo rihun rua ronuluresin rua, to rihun rua ronuluresin hitu, ia posto administrativo laga municipio Baucau. Sorumutune halau ia loron ronuluresin hitu fulan fevereiro tinan rihun rua ronuluresin rua, ia suku sobalaga posto administrativo laga, aldea Saiwata isi municipio Baucau. Candidato independente Constancio Pinto Terus explica, halau declaração publicamente candidatura ia posto laga baseia na história luta. Konaba visão no missão Constancio Pinto Hateten, ida ba estado no ida ba povo. Ba estado makbuka hame tem estado decreto democrático no ba povo mak luta ha para povo nia terus no matawen. Para ba hau di candidatura nesa presidente da república ba periodo 2022-2027. Razão hau hili laga por declara hau nia candidatura tanpa relação histórica nebe hau iha. Relação histórica luta nia nebe hau iha. Ho saudoso David Alex Zaitula, saudoso Rodak, Eliseti, no saudoso Mauboro. Ida fale mos, razão ida fale mos, tane mau bot luolo halo, lançamento de candidatura ia Hermera, e tane mau lere halo ia, ia Aidaro, então hau, Aileuan, Raihuser, atar mai halo ia Mati biaya ni pun base de resistensi ni. Hau ba presidente da republika ho visau no misau rua. Ida ba estado no selu ba povo. Ba estado ma hamet hametin estado de direito democrático. No ba povo maka hapara povo nia terus no amara povo nia matawai. Nia promete se serviço hamutu ko parceiro desenvolvimento sira ho di promove educação. Ao se serviço hamutu ko parceiro de desenvolvimento sira ho di promove itani educação. Mai hau prioridade de principal teves maka investe ia recursos humanos. Investe de recursos humanos né da hau cara hatete kata ite hatina lima ne mai tem que haruka estudantes para barra ilio para que da haruka to 5 a 10 mil por ano ba lio ba escola bolso de estudos governo e osan tem que tau ba educação também educação uma base fundamental ba desenvolvimento raida de nia. Sorumutune participa husi coordenador equipa sucesso, Sefi Suku Laga, Juventude foi ensaio milenial no apoiantes Sirahoto. Reportagem Selfiana Kae, Televisão Timor Post.